Zombie Apocalypse. Pessoal do grupo, hoje nós estamos entregando, vê se tá nítido o nome aí, Chacal, Piti. Tá. Ó, o taco personalizado, Chacal, tá pra ver. Feito pela Valton Tacos de Brasília. E o Chacal hoje um dos tacos mais fortes aqui do Norte, vai testar com alguns efeitos aí o taco Valton e vamos ver se o Chacal aprova o taco Valton Brasília. O Bolão tá aqui, já aprovou. Os tacos aí com as jogadas nos vídeos anteriores. E hoje nós vamos dar prioridade aqui pro Chacal fazendo algumas jogadas. Chacal, qual é a ideia? Ele vai matar essa bola vindo com a branca aqui e voltando e vai tentar. Isso é claro que requer a habilidade do atleta, mas uma Ferrari na mão também, que é uma ferramenta dessa aqui para poder fazer bem os efeitos. Vamos tentar, vamos lá. Vai lá, Chacal. Não tem muita força, tá? Mais um jeitinho. É isso aí. Chacal, a ferramenta ajuda? Ajuda, muito boa. É? Que tem Valton de Brasília. Aí, mano. Pega, tô roubado mesmo. É doido. É. Tamo junto, meu rei. Valeu, chefe. Valton Tacos. De primeira, né?
mil, cara, mano. Menos 10 mil, eu Fala aí, destaco. Ai, cara. Sério? Aí, o elástico desse aí deve a esse taco, é chacal? Esse taco aqui, que é muito bom esse taco aqui. Esse elástico aí, né? Oh, bacana. Aí, chacal. Com uma mão, os tacos ajuda, chacal? Ajuda, os tacos muito bom. É? Valton Brasília. Valton Brasília. Agora fazer homenagem aqui. É... Os tacos Valton Brasília permite, claro que tem que ter habilidade, com o lado do braço, um elástico desse tamanho aí, o Chacal realizou e ele vai dar agora a entrevista aqui com o Chacal. Esse elástico aí com o lado do braço, eu sei que a sua habilidade conta, mas o taco lhe ajuda bastante? O taco ajuda bastante, o taco é muito bom. E qual é a marca do taco? Valton, Valton Brasília. É isso aí, olha.